fazer o time andar. E a maneira que o Jorge, ali, que sabe jogar, que trabalha bem a bola, é, e que tem uma boa marcação. Mas o Jair Dantas, de um lado, e o Alex pelo outro. Eu já fiz isso com o Germano. Voltou o Germano para frente, eu acho que com o Alex a gente ganha na marcação, porque é um jogador que tem mais facilidade de marcação, de posicionamento. E aí o Germano, eu sempre teve, né, porque a gente também está muito na avaliação de grupo. Eu falei que o Germano é um zagueiro, o jogador do nosso time, o jogador que vai render muito mais. Hoje não teve o mesmo nível das outras atuações, mas ele foi um jogador fundamental, ele insistiu no jogado, ele podia ter feito um gol, deu uma ajuda bem fundamental para ter o mal. O jogador foi importante no final, na avaliação do resultado, porque ele errou também, ele participou bem, participou dos dois lados. Mas é um jogador interessante e eu creio que ele, o Alex, tem uma situação interessante para quem você falou anteriormente, que é o Guarani não viajar. Já o Brasil está vindo pela cidade, ela teve que ir até Cristimão. O desgaste é muito grande. A vantagem acaba sendo maior para os jovens também. Porque como é que ele encara também isso? Os jovens têm alguma vantagem ou lá dentro das quatro linhas isso não pode ser? Fisicamente, nós temos uma vantagem muito grande. É, o jogo lá fora, aquela vitória nossa lá, o jogo, deu essa vantagem. Jogar em casa, o Brasil já é um destacado. Porque a gente não é só a questão de jogar em casa, de uma maneira. A viagem além de viajar, já tem a questão de viajar.